vai. Bem-vindo, parabéns. Obrigada. Estás no The Voice? Sim. Entraste? Grande Sim. Pica, pão incrível. Obrigada. Ora, diz-me uma coisa, que nome tens? Tomás. Tomás? Sim. Quantos anos tens? 13, mas vou fazer 14. Ok. Estou estás naquela fase que ainda se quer muito fazer o próximo aniversário, não é? Olha, acho que tens todas as razões para estar contente. Foi uma boa escolha de tema, até um bocado inesperada, não estava à espera de ouvir este tema, que tem uma vibe muito positiva, super descontraída. Foste tu que escolheste? Eu tenho aulas com a Wanda Stewart e gosto muito de músicas muito animadas e isso tudo. E ela deu-me essa sugestão. Tomás, tu vieste animar isto tudo. E olha, tu tens 13, quase 14, eu tenho 38, mas já tive 37. Já tive a tua idade, que foi uma coisa incrível. E adorei aquilo que tu fizeste. Obrigada. Ainda bem que o Fernando virou. Conseguiste que durante 2 minutos Sim. o mundo fosse perfeito. Obrigada por isso. Nada. Beijinhos e parabéns. Parabéns. Esta é uma das músicas favoritas da minha mãe. Tu não tens noção a quantidade de vezes que eu passei a minha passagem do ano a ouvir isto. É uma música super alegre, super bem disposta. Acho que isso é reflexo da tua personalidade. Obrigada. A forma como tu puxaste pelas pessoas e interagiste com o público foi incrível. E se o teu sonho é isto mesmo e é estar em palcos, muitas vezes vais ter que fazer esse trabalho. Sim. De fazer com que as pessoas queiram levantar das cadeiras e fazer e dizer não, desculpa lá, vais pousar o teu pão com chouriço e vais reparar, mas é em mim que eu estou aqui à tua frente a cantar. Olha, e esquecer que tem contas para pagar e coisas assim, não é? E fizeste-o muito, muito bem. Muito obrigada. Fico muito contente que tenhas vindo e estás muito, muito, muito bem entregue com a pessoa com quem vais ficar. Obrigada. Sim, senhor. É muito obrigado. Trabalhador, muito talentoso, um bocadinho chato. Mas o meu camarim ao lado dele, se ele te começar a chatear muito, bates-me à porta e dizes, ai, este Fernando, eu ganhei o The Voice. E eu... Sabes que a Carolina já disse que eu ganhei mais vezes o The Voice do que eu próprio. Os colegas não deixam mentir, mas... Seria impossível. Mas... Bem-vindo ao The Voice Kids. Obrigado. Olá, Tomás. Olá, Fernando. Bem-vindo. Obrigado. Deixa-me dizer-te aqui umas quantas coisas que acho que é importante dizer. Eu comecei a tocar em bares com só mais 2 anos que tu, por volta dos meus 15, 16, também não sei se era 15, era 16, já não me lembro. E não tinha a coragem que tu tiveste de puxar pela malta. E foi isso realmente que me cativou, para além da tua voz bastante doce, bastante querida, bastante Obrigado. Animada também. Eu tenho a certeza que lá em casa passaste uma boa energia e que a malta que estava no sofá, bem, levantou-se e foi uma galhofa lá por casa. Tenho se não certeza. Se levantaram, que andem para trás e que se voltem a levantar. E que mal mais começa a cantar, tudo maluco lá em casa. A minha mãe, não sei, se soubesse fazer o flick-flack estaria a fazer, com certeza. Bem-vindo! Anda, Tomás, bora! Parabéns, olha, cumprimento à Carolina, ao Carlão e à Marisa. Parabéns, meu, bem-vindo. Parabéns, gente, muitos parabéns.